da Cláudia. Guanho. É só cheirinho. Aqui já comeu dentro. Dito, já tô comendo dentro. Olha, mamãe. Ei, bolsa. Oi. Dá um prato pra dar dor. Ai! Entendeu? Sumiu! Certo. Cameraman. Então, olha, vê se tá devagar a ver de boxe. Tá saindo limpo. Tá devagar a ver de boxe. Olha ele. Ei, bate fogo ficar bem, ó. Oh, oh, você também. Não vai dar, é grande, né? Mas eu vou matar. Sim. Vou apontar no lado também. Não, tem que apontar nos dois. Tá dançando lá na ponta esse. Vem no meio. Ok, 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 certo. Peguei, meu, peguei. Vou pintar a criança.
Não sei, tá tipo se esqueceu. Vai ver, já vai ver, já na prestação pra beber. Vai ver, já vai ver.